what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. Sexta-feira ensolarada, um dia lindo, perfeito para faxina. São 8h10 da manhã e eu tô tomando um café para dar energia para encarar o dia que vem pela frente. Mas o meu dia começou 2 horas antes, às 6 da manhã. Vou te mostrar. Eu dormi nesse quarto, nessa cama. Esse quarto é na casa do meu sogro. Meu sogro é acamado, então semana sim, semana não. Eu e meu marido dormimos aqui para tomar conta dele, porque ele não pode ficar sozinho. Aí eu trago a minha estruturinha, né? Água, creminho para as mãos, celular, fone de ouvido, para a gente se instalar aqui de uma maneira bacana. E quem me refrescou essa noite calorenta? Ai, foi esse ventilador, tudo cacarecado. Ele caiu um dia que eu tava fazendo uma gravação e quebrou a grade, tá um perigo. Me virei com ele mesmo, é o que tem pra hoje, né? Eu tenho que abrir mão do meu ar-condicionado e ficar aqui com o ventiladorzinho velho. Meu marido já foi na frente, eu tô saindo agora e você vai comigo acompanhar eu indo pra casa. Ali naquela porta é onde o meu sogro tá dormindo. Ele fica naquele quarto e o quarto que a gente dormiu é bem do ladinho, pra gente tomar conta dele, né? E agora eu vou lá pra casa, olha só, não tem dificuldade nenhuma. Eu só atravesso essa cozinha e olha que sol lindo batendo na porta. Dia lindo, né? Abro a porta e onde é que está a minha casa? Aqui, ó, esse sobrado amarelo é do lado, eu moro do ladinho da casa do meu sogro. Deixa eu só fechar a porta aqui. Pronto, fechei a porta, já tô me dirigindo para casa. Se você assiste os vídeos do canal, já tá conhecendo o quintal aqui, né? É, a cozinha já tá aberta, a luz tá acesa, porque meu marido veio na frente e já fez até o café. Cheirinho bom de café. Mas eu vou tomar mais tarde. Como eu acabei de acordar, eu me deparo já com louça espalhada na pia, tanto para lavar quanto para enxugar. Coisas espalhadas pela casa aqui. A casa tá precisando ficar limpinha. Não tá aquela casa cheirosa, brilhando do jeito que eu gosto. Por isso que hoje preciso corrigir isso, limpar a casa na sexta-feira para ela passar o final de semana bem limpinha, perfumada, do jeito que eu gosto. Vou subindo as escadas bem quietinha, porque meus filhos ainda estão dormindo, 6 horas da manhã, é cedo ainda. Eu vou abrir a janela para você ver de onde eu estou vindo. Vou abrir a janela, olha que dia lindo! Aquela casa verde ali, ó, é onde eu estava, do ladinho do meu quintal, tá vendo? Casa do meu sogro fica bem ao lado da minha. E dá uma olhada o céu azul que está hoje. Dia perfeito para aquela faxina pesada, né? E aí, tá conhecendo? Esse sim é meu quarto, né? Vou acender a luz aqui. Dá uma olhada o meu cabelo, como que acorda de manhã. Que juba é essa? Eu fui dormir com o cabelo molhado, tava com preguiça de secar. E ele acorda assim. Tem que passar uns produtinhos pra dar jeito, né? Aí eu venho com uma escova de cabelo e no instantinho eu consigo dar jeito, porque meu cabelo não é complicado, não. Então, antes do café da manhã, eu já dou um jeitinho nessa juba, aproveito para passar uma maquiagenzinha e aí sim me reconhecer diante do espelho. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that... Aê, agora sim, agora eu olho no espelho e me reconheço. Essa sou eu, então... Cheguei naquele ponto do início do vídeo onde eu estava tomando café, né? Daqui a pouco vai chegar a Eveni, que é a pessoa que vai dar aquele talento na minha casa, fazer a limpeza pesada. Eu, por questões de limitação física, não consigo fazer um serviço pesado. Mas isso não
me impede de fazer um monte de outras coisas. Eu vou passar o dia limpando, organizando, limpando o fogão, lavando a louça, organizando roupas no varal, organizando gavetas, fazendo o serviço complementar à faxina, e você vai acompanhar tudo. Essa é a sacada da minha casa. O sol já tá batendo forte aqui nas janelas e nas portas logo cedo. Eu vou mostrar para você agora o quarto do meu filho, o Rafael. O Rafael é autista, ele não gosta de jeito nenhum que mostre o quarto dele. Não gosta de ser gravado, não gosta de exposição. Eu já troquei todos os móveis da casa, mas do quarto dele ele não permite que troque. Ainda tem os mesmos móveis de quando ele era criança. Mas hoje ele me deu autorização para mostrar um pouquinho, assim, ó, superficialmente o quarto dele. Então eu tô só mostrando aqui um pouco as imagens para você ver que tem uma mesa, tem um pouco de bagunça, a cama também não fica arrumada assim naquela perfeição. É claro que eu, como mãe, fico pegando no pé, mas também não pode exagerar muito, ele se sente muito pressionado. Meu filho tem mais de 30 anos, então ele acha o cúmulo eu vir no quarto dele querer dar ordem, né? É, coisa de mãe, né? A gente chega aqui, fica olhando se tem pó, fica olhando se tem bagunça, fica pegando no pé, né? Mas ele não gosta. Tem as coisinhas dele aqui em cima da mesa e ele não gosta também que tire do lugar, que ele fala que a bagunça dele é organizada. Olha o privilégio que ele tem de ter um quarto com uma janela onde dá para ver a rua, dá para ver o céu azul, dá para ver o movimento, né, que acontece aqui, e tem uma porta ali, ó, que dá para a sacada, onde tem também visão da rua. Mas para ele nada disso é importante. Ele prefere ficar fechado e isolado. Esse outro quarto é da minha filha. E ela já organizou a mesa, porque ela entende que quem vai limpar não tem que tirar bagunças da mesa. Oiê, aí eu na frente do espelho. Não posso ver um espelho e uma câmera, né? Olha só, o material já tá todo aqui no quarto do Rafael, aspirador, balde, mas a Eveni não quer aparecer de jeito nenhum. Tá lá, ó, se escondendo da câmera. Enquanto isso, o Rafael já desceu, tá fazendo um pão de queijo e também tentando fugir da câmera. Não gosta de ser filmado. Tem um problema aqui na minha casa. Ninguém quer aparecer para as câmeras. Ninguém. Então esse vídeo fica um pouquinho prejudicado porque ninguém aqui é exibido, só eu. Aí eu fico filmando assim, ó, escondidinho, sem mostrar o rosto dele. E depois ainda tem que pedir permissão para ver se ele vai deixar eu mostrar. Ele mesmo fez o pão de queijo. Ele coloca o pão de queijo lá na airfryer, olha, tá no ponto. E aí ele tem o ritual de como comer o pão de queijo, né? Ele corta um polenguinho em 4 pedaços para pegar um quadradinho bem pequenininho. Olha, o polenguinho já é pequeno, ele ainda corta em 4. E aí ele vai colocar esse pedacinho de polenguinho dentro do pão de queijo. É só assim que ele gosta de comer. Não é fofo? Pois é, autista tem rituais que devem ser respeitados. E aqui em casa a gente convive com isso. Enquanto ele toma o café, a Eveni já limpou o quarto. Tá dando uma última esticadinha na cama. Então já tirou o pó, já arrumou, mas é aquela arrumação sem tirar as coisas dele do lugar. Então tem que tirar a bagunça, limpar e voltar a bagunça. Mas olha, pó já não tem mais. A cama já tá esticadinha com uma almofada em cima. E a baguncinha da mesa tem que manter, né? Só que tá um pouquinho mais ajeitadinho. É assim que tem que ser, tá, gente? Não dá pra mexer nesse espaço que ele fica bastante irritado. Por isso que eu nunca mostro esse ambiente nos meus vídeos. Agora é hora dela limpar o quarto da Laís. Aí eu vim aqui sorrateiramente com a minha câmera, falando que ia filmar o balde, a vassoura, mas que não ia mostrar, que ela não ia aparecer. Mas eu sou danada, né? Dei um jeitinho de levantar a câmera, botar no espelho ali sem que ela percebesse. Olha lá! Ah, Eveni limpando as portas do guarda-roupa da Laís. Poxa, como é que eu faço um vídeo de limpeza em que eu não posso mostrar a limpeza? E aí,
Ela já tá, ó, cuidando do banheiro. Fui filmar a bagunça. Ela não gostou. Você vai mostrar toda essa bagunça aí? Eu disse, não, calma. Eu vou mostrar essa bagunça, porque você tirou tudo do banheiro para poder limpar, fazer uma limpeza eficiente. E depois a gente mostra o banheiro limpinho. Aí ela aceitou. Tá ela lá de novo, ó. E disfarçadamente, discretamente, como quem não quer nada, eu tô filmando ela. E aí eu fui gravando as imagens sem microfone, porque o meu microfone ele tem um fio de mais de 6 metros. E aí atrapalha. Eu não consigo fazer as coisas amarradas nesse microfone. Então agora eu coloquei o microfone para falar aqui, ó, tete a tete aqui com você, te contar que chegou uma encomenda que eu tava esperando muito, muito. Olha só. Um ventiladorzinho portátil, porque o calor tá demais. E aí, a gente vai pro fogão aqui, eu não aguento, eu sofro. Aí eu comprei. Não comprei um só, não. Comprei três. Porque o meu marido levou um pro trabalho e um eu dei de presente. Aí, eu vou abrir aqui só pra mostrar pra você, porque na realidade o meu já tá ali, ó, tá ligado. Eu vou abrir a caixinha aqui. Olha que gracinha. Ele tem até uma alcinha para transportar. Você tá num cômodo, vai pro outro e leva ele. Olha. Mas eu vou mostrar aqui o meu que já tá ligado, pra você dar uma olhada aqui. Que coisinha maravilhosa. Olha isso. Tá geladinho isso aqui. Geladinho, porque ele solta uma névoazinha, e aí ele tem um ventiladorzinho, ó, que ele vai, a gente pode subir, aí vem tudo aqui pro meu rosto, que delícia, pode descer, e fora isso, fora ele ser ventilador, ele também é uma luminária, eu não vou conseguir mostrar, só se eu apagar tudo aqui. Apaguei, olha. Olha só, eu escureci tudo aqui a minha cozinha para mostrar. Ele tem a luminária, ele vai mudando de cor. Aí, ó, ó, como é que tá? Gostoso isso. Eu sei que eu tô parecendo criança, mas eu tô me sentindo mesmo criança com esse ventinho. Por quê? Aqui na cozinha eu não tenho ventilação. Lá no meu quarto tem um ar-condicionado, na sala ali tem uma boa ventilação, mas aqui na cozinha não tem. Aqui eu sofro quando eu tô aqui, sofro pra fazer comida. E lá na casa do meu sogro também, você viu o cacareco velho do ventilador, como é que tá? Tudo quebrado? Lá agora eu só vou usar esse aqui, de noite eu quero isso aqui em cima de mim, pra dormir deliciosamente quando eu tiver que dormir lá. Eu sei que eu não tô parecendo normal, mas se você quer ver vídeo de gente normal, vai ter que procurar outro canal, porque aqui é assim. É assim que eu vou ser, sempre. E bora refrescar. Vou ter que parar um pouquinho. Vou refrescar agora lá na lavanderia, porque eu vou lavar o chinelo do povo. Que o povo pra ter chinelo aqui, porque é um dentro e um fora, já falei, né? Então bora lavar a chinela agora. E depois eu vou lá pra cima colocar os tapetes e mostrar como é que tá tudo arrumadinho, limpinho, delicioso lá em cima. Enquanto tem gente limpando aqui embaixo. Eu tô parecendo uma dame, né? Só controlando, só dando ordem. Aí eu liguei o ventilador na potência máxima e deixei ali bem pertinho de mim. E fiquei cantarolando. Ah, não, você não vai ouvir essa cantoria. Aqui em casa ninguém consegue escapar. Eu canto o dia inteiro e eles não conseguem escapar desse sofrimento. Mas eu vou te poupar, tá bom? Você não merece ouvir a minha cantoria desafinada. E conforme eu fui lavando os chinelos ali, recebendo aquele vapor e me deliciando com aquilo, eu não me dei conta de que por estar ligado no máximo da potência e muito perto de mim, ele foi umedecendo o meu cabelo. Ai, acabei com a escova que eu tinha feito logo de manhã, bagacei tudo o cabelo. E esse é o momento em que eu viro para a câmera cantando, assobiando, e aí de repente eu me dei conta do cabelo todo bagunçado e comecei a rir. Olha isso, foi nessa hora que eu vi que tava exagerado o vaporzinho. Ah, mas tava tão gostoso que, quer saber, continuei cantando, continuei rindo, dane-se. Uma coisa que eu já aprendi há muito tempo é que tudo que é bom descabela. Você já reparou? Dormir descabela, dançar descabela, nadar, tomar banho.
pular, correr, amar, tudo isso descabela. Então, uma pessoa descabelada é uma pessoa feliz. Então, o resto do vídeo agora vai ser assim, tá bom? Descabelada. Descabelada e feliz. Fazer o quê, né? Tudo que é bom, descabela. E a câmera não pegou o movimento das minhas mãos, mas eu estava assim, secando os chinelos. Pegando lá de dentro do balde, um a um, secando e, ao mesmo tempo, cantando. Cantando e pronto. O que importa é ser feliz. Enquanto eu dava o meu show de cantoria, a limpeza aqui continua acontecendo, né? A sala já tá limpa e arrumada. O que tem espalhado aqui são meus equipamentos, porque quando tô gravando, eu espalho. Ali estão os chinelos que eu acabei de lavar, já preparadinhos para levar lá pro quarto. E as cadeiras da cozinha estão aqui, porque ela tá limpando a cozinha. Aí eu vou disfarçando e começo a gravar as imagens da cozinha, onde ela tá limpando. Ela não gosta. Aí, como ela não tava ali, ó, aproveitei para mostrar um pouquinho. Opa! Disfarça, disfarça que ela vem chegando. Aí eu subi para trocar essa roupa de cama, que tá desbotada, sem graça, né? Vou colocar um mais bonitinho aqui para dar uma corzinha nesse quarto. Tá muito apagado. Tem coisa mais gostosa do que um quarto arrumadinho, a cama arrumadinha? Dá pra ver lá no espelho, ó, o reflexo. Meu quarto é simples, a minha cama é antiga, troquei os móveis do quarto, mas não quis trocar a cama. É uma cama simples, uma roupa de cama simples, mas eu gosto de tudo limpinho, perfumado. Tô borrifando um cheirinho aí. Isso aqui, pra mim, é sinônimo de felicidade. Gosto muito da minha casa limpa e arrumada. Olha o banheiro. Já coloquei os tapetes. Ah, eu queria ter mostrado ele sequinho, mas a minha filha já veio, tomou banho, então já tem um roldo ali, já tá... Enfim, a gente acabou de limpar, secou tudo, mas a vida continua pela casa. As pessoas tomam banho, as pessoas usam o banheiro. Isso é vida real. O que eu mostro aqui não é um cenário, é uma casa onde tem pessoas, onde a vida acontece. Esse aqui é o banheiro de baixo da casa. Já tá limpinho também, com tapetinho, tudo arrumado. E agora eu vou mostrar a cozinha. A bancada tá brilhando, o fogão tá limpinho, tudo em ordem. E a cozinha é o coração da casa, né, gente? É onde tudo acontece. É tão bom quando a gente vê assim tudo brilhando, tudo limpinho no lugar. Mas como eu disse, é uma casa, tem vida. As coisas estão acontecendo aqui. Enquanto eu arrumava lá a minha roupa de cama, alguém veio aqui na cozinha e fez o quê? Uma pizza. Aí eu cheguei, já tinha a loucinha para lavar, né? Já lavei. E o cheiro de pizza ficou na cozinha limpinha. Aí eu fiz uma traquinagem. Peguei lá na geladeira a essência de baunilha. Como eu gosto desse cheirinho de essência. Aí eu vou fazer o quê? Pingar umas gotinhas aqui nesse umidificador. Tenho certeza que a cozinha vai ficar, ó, cheirando sobremesa. Adoro esse cheirinho. Eu costumo passar esse cheirinho na casa. Quando eu termino de arrumar a cozinha, eu borrifo álcool com baunilha. Mas hoje eu coloquei aqui para esse vaporzinho deixar a cozinha refrescante e com cheiro de baunilha. Ah, mas você não tem noção como ficou bom. Pensa numa cozinha toda limpinha e com cheiro gostoso. Ah, não tem coisa melhor, né? E se você quer experimentar essa sensação na sua casa, eu vou deixar na descrição do vídeo o link onde você compra esse umidificador, ventilador, tudo em um aqui. Vai que você gosta, né? Dá uma olhadinha lá, vale a pena, é baratinho. E anoiteceu. O dia acabou, fecho as cortinas, começo a observar e curtir a casa toda limpinha, a sala tá limpa, a escada tá limpa, os quartos limpos, os banheiros, tudo limpinho e perfumado. Aí eu faço o quê? Dou uma deitadinha pra descansar.
descansar um pouquinho as pernas, porque ainda tenho mais um compromisso. São 11 horas da noite, tomei o banho, penteei bem o cabelo, hora de fazer o ritualzinho de beleza. Passar aqueles creminhos que a gente passa, né, pra disfarçar as idades e dar uma conferida. Você acredita que as unhas resistiram? Pois é, olha aí, elas continuam vermelhinhas, resistiram a essa faxina toda. Agora é hora de ir pra casa do meu sogro. Atravesso o quintal novamente, vou abrir de novo aquela porta que abri logo cedinho com a luz do dia. Pois é, só que agora é noite, as luzes aqui estão apagadas, a casa tá bem silenciosa, para não perturbar o sono do meu sogro, para ele não ficar agitado, né? Só que desta vez eu estou chegando aqui com uma novidade. Deixa eu acender a luz aqui do quarto e vou mostrar para você. Trouxe a minha aguinha, trouxe os meus creminhos e trouxe o quê? Ele, o ventilador. Olha a diferença de tamanho, ele é bem pequenininho, né? Mas é bem mais eficiente. E o dia termina aonde começou. Estou aqui me preparando para passar mais uma noite fora da minha casa. Ah, mas amanhã já volto, tá? Amanhã já troca quem vai passar a outra semana aqui, a minha cunhada. Eu encerro esse dia te agradecendo por ter ficado comigo até aqui. Um beijo no seu coração e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!